Olá, empreendedores, tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, me chamo Cristina Vespasiano, sou revendedora Estrela Safira da Avon e vim trazer aqui para vocês hoje o catálogo de guia de negócios da campanha 17. É isso mesmo, campanha 17. Então, antes de eu começar a mostrar para vocês essa maravilha que a gente tem agora na mão, eu peço que você que não é inscrito no canal já aproveita, já se inscreve no canal, ativa o sininho para receber as notificações do canal de quando eu colocar um vídeo novo. Já dá um gostei aí no vídeo para já garantir desde já, para não esquecer no final. E comenta depois do que você assistiu o vídeo todo, o que que você achou do que tem de novidade aqui nessa campanha. E compartilhe com os colegas, com as amigas revendedoras, com as amigas executivas. Pode compartilhar com todos os revendedores que não tem problema. Como vocês podem ver, campanha 17, guia de negócios. Aqui é o Vem com a Avon, tá? Tá em destaque o meu mundo Avon, que tá tudo com de cara nova. E tem outras informações aqui, ó, muitas novidades no meu mundo Avon para a gente poder resgatar prêmios, tá? Ou serviços. Então, é só você ler com atenção. De primeiro aqui nós temos mais uma vez o destaque do incentivo, né? Seleção dos campeões. Onde tem esse incentivo que está valendo desde a campanha 13 até a campanha 17, onde ao atingir o objetivo de vendas, todos os produtos valem um real igual a um ponto. No caso, nessa campanha 17, nós temos essa seleção de campeões, que é da perfumaria Avon, o Faraway Rebelde e Diva, é o novo fragrância feminina, que está valendo 1.500 pontos. Show de bola, olha, gente, é uma pontuação muito boa, hein? Só para um perfume. Lembrando que tem que bater o objetivo de venda para ganhar essa pontuação. E temos o lançamento também do Absolute by Exclusive, que vai valer 500 pontos. Também um mega lançamento da linha masculina de perfumaria da Avon, que promete ser um sucesso, porque eu já olhei nas notas desse perfume e eu já fiquei muito curiosa para sentir o cheiro dele. E com certeza vai ser sucesso de venda, hein? Para os homens todos. Além disso, nós temos aqui também Renew, as sete doses de ampola com pontuação de 500 pontos no meu mundo Avon. E a maquiagem da Avon, que vai valer a cada produto selecionado de maquiagem, vai valer 200 pontos. O que quer dizer isso? Cada um dessas linhas de produtos que está mostrando aqui, é só esses produtos que vão somar 200 pontos por unidade. É o Gel Pro, é o ProGel, o Esmalte ProGel. O esmalte Crush de Crystals e o Pro Color, tá? Tem cores novas e tem essa novidade aqui, ó, Ultra Gloss Brilho Labial, que é um lançamento de maquiagem, e tem a Super Extend também, que tá valendo pontuação. Então, você quer ganhar 200 pontos por unidade, você compra uma unidade de cada um desses produtos, tá bom? E aqui diz também, ó, os itens de maquiagem valem 1.000 pontos no meu mundo Avon. Então, comprou 5 unidades, você já está ganhando 1.000 pontos se você atingir o teu objetivo, tá? Vamos prosseguir aqui. Aqui o um incentivo das canecas, todo mundo já sabe, né? Não precisa ficar repetindo. Não esqueça que você tem que enviar o pedido da campanha 13, 14 e 15 para ganhar 1.000 pontos no primeiro período. Na próxima, que é 16, 17, 18, também se você fizer o pedido, lembrando, tem que enviar, é novidade, enviou, ganhou. Enviou o pedido nas três campanhas e você conquista os 1.000 pontos. Ele não depende de você bater objetivo de venda, não depende de nada disso. Você só tem que enviar o pedido sem falhar, tá? E aí, no final, quem completar tudo vai conseguir resgatar as quatro canecas exclusivas e vai ganhar os 11.000 pontos para poder resgatar ou o forninho ou o que quiser no site, tá? Aqui temos mais uma vez, olha, gente, destacando. Campeão, seleção de campeões, gente. 1.500 pontos por cada perfume que você comprar. No caso, o único que vai valer essa pontuação é o Faraway Rebel e Diva, é o lançamento. Fiquem atentas, porque a gente às vezes se empolga. Tem, a linha toda vai estar em oferta, mas o que vai valer 1.500 pontos é somente o que está no lançamento, que é o Rebel e Diva. Então, quem puder e quiser aproveitar para garantir pontuação e bater a meta, aproveita. Olha aqui, ó. Vocês podem notar que os preços,
da unidade não muda, tá? Independente das unidades que você compre. Mas, em compensação, a partir da terceira unidade, você ganha um perfume masculino na sua caixa de presente, grátis, um Supersonic. A partir de quatro fragrâncias, você ganha um Fairway original, mais esse outro Supersonic. E com seis unidades, você ganha um Fairway, um Supersonic e um Tarros. E a lucratividade é altíssima lá, R$ 329, gente, na venda desses produtos. Fora que cada unidade você vai estar ganhando 1.500 pontos. Então, foca que o lucro é de 62%. É um lucro muito bom, gente. Olha. Temos também a novidade aqui no, nos cremes desodorante, ó, que é 24 horas de proteção, tá? Ele tem agora o Musk Fresh, que lançou nessa campanha, o Erva Doce Lavanda e o Frutas Vermelhas, ó. São três aromas novos que eu acredito que vai adorar muito, os clientes vão gostar bastante, tá? E aqui, ó, mais outra seleção dos campeões, ó. Acumule 200 pontos a cada Ultra Gloss Brilho Labial. Olha esse brilho, gente. Para quem gosta desse efeito molhado no lábio, esse Ultra Gloss é a novidade do momento, tá? Vamos aproveitar. Aqui temos também, ó, mais outro lançamento, ó. Tem bastante lançamento nessa campanha, ela tá bombástica. A linha de esmalte da Color Trend está trazendo essa edição limitada, que é efeito que já arrasou nas vendas. Volta para repetir o sucesso. Acabamento com pontinhos pretos que parecem sementes de frutas, cores com alto brilho e longa duração. É essa coleção Tutti Frutti, gente. Olha que fofura! Muito fofo. Então, na verdade, é uma edição limitada que retornou, né? E vai ficar por um tempo limitado. Então, quem que gosta desse esmalte, aproveita para comprar e estocar. Entendeu? Temos aqui também da linha Avon Care. Cuidado diário. A nova tendência de máscara chegou aqui na linha Avon Care, gente. Essa máscara refrescante com aloe vera, ela é facial, tá? E ela promete pele hidratada, fresca e bem cuidada. Então, ó, bem interessante para quem gosta do cuidado, igual o cuidado de um spa. Essa máscara serve para fazer isso na sua pele, cuidar, hidratar e deixar a pele bem fresca. Outra novidade, gente, é muito lançamento numa campanha só, né? Pré-lançamento agora em campanha 17. Além da máscara ouro que a gente já tem, que é a nossa máscara com ouro, que é o nosso peel-off, vamos ter agora a máscara com platina da linha Renew, que é esse efeito lift máscara facial prateada peel-off. É também um peel-off, só que esse é de platina. Olha isso. Uma aparência de pele revitalizada e energizada, ajuda a diminuir a aparência dos poros e sensação de pele mais firme. Tá. Outro lançamento aqui também dos bons, gente. Olha, a linha Power Stay cresceu. Agora com um novo batom e corretivo. Olha isso, gente. Inovação Avon, corretivo Power Stay. Resistente. Sem acumular por 18 horas, fica intacto sem marcar as linhas de expressão, sem transferir nem craquelar. Isso é ótimo, gente, que muita gente não gosta quando acontece isso com corretivo, né? Temos além do batom líquido Power Stay, que a gente já tem, temos a outra novidade, também uma inovação da Avon, que é o novo batom Power Stay, o batom em bala. Leveza com duração de 10 horas, que promete. Tão leve que você nem lembra que está usando. Permanece intacto sem desbotar. Olha, eu tô curiosa, hein? Deve ser muito bom esse batom, hein? Isso aí, ó. Batom, ó, longa duração, maquiagem intacta o dia inteiro. Acabamento mate com efeito. Acabei de passar, sua cliente se olha no espelho a qualquer hora do. E ainda está maquiada. Muito bom isso, gente. Olha, para quem gosta, olha as cores desse batom. E detalhe, olha, oportunidade exclusiva de pré-lançamento, pessoal. 50% de desconto no valor de cada unidade. Olha isso. Se você comprar acima de quatro unidades ou mais, você tem 50% de desconto. Então, ó, vai sair por R$ 14,99. Se está com 50%, cada unidade vai custar, acho que vai custar o preço cheio de 31 ou R$ 30, acredito eu. E além disso, ó, a cada quatro batons Power Stay, você ganha quatro amostras da Avon
base líquida Power Stay para você demonstrar para seus clientes. Então, gente, é economia e te ajuda no seu trabalho para vender outros produtos da linha, tá? Aqui mostrando, ó, inovação Power Stay 18 horas corretivo. Olha isso, gente, tá um preço muito bom com 45% de lucro. É pré-lançamento, gente, vale a pena aproveitar preço de pré-lançamento, porque é economia e mais lucro para o seu bolso. E agora, o maior dos lançamentos que a Avon está trazendo nessa campanha, que é o nosso nova linha de perfumes, a Attraction One. Por que que chama-se Attraction One, gente? O conceito desse perfume, ele é duas fragrâncias diferentes, que elas não têm gênero. O que quer dizer que não tem gênero? Fragrância que não tem gênero é uma fragrância unissex, que pode ser usado tanto por homem quanto por mulher. Não importa. Vai depender do aroma fresco ou do aroma intenso. Se você é homem e gostou do aroma fresco, você pode adquirir o da embalagem branca. Se você é homem e gostou do intenso, pode comprar da embalagem preta. E mulher a mesma coisa. Independente de qual você goste, não tem gênero esses perfumes. Não existe feminino e masculino. Eles são perfumes compartilháveis e unissex. Qualquer pessoa pode usar, desde que ela goste do aroma. Para começar, Attraction One, o topo das notas desse perfume, traz o frescor do figo. A efervescência do acorde Fusion, que é a de corpo, e a de fundo é notas puras de cedro madeira. A gente deve ser bem legal, tá? O que é acorde Fusion? Olha aqui, tá explicando. Uma combinação moderna de fava tonka e lima que provoca a sensualidade e uma sensação prolongada de excitação. Gente, eu vou dizer para vocês, esse ingrediente chamado fava tonka é um dos ingredientes de perfumaria mais caros que tem no meio da perfumaria internacional. É um ingrediente caríssimo, assim, chiquérrimo, sabe? É muito caro, é muito custoso. Então, com certeza o perfume deve ser espetacular. Eu tô curiosíssima também. E o outro, Attraction One, por isso que os dois se chamam Attraction One, porque tanto faz um ou outro, eles só vão diferenciar é no aroma, na fragrância, mas o frasco ele serve para todo mundo. O Attraction One da embalagem preta, que é o intenso, ele tem notas de topo, tem a sedução do cardamomo, a de corpo tem o surpreendente acorde Fusion e a de fundo que é a sensualidade do sândalo. Nossa, mas acho que eu vou pegar os dois para mim. Já tô apaixonada pela embalagem, imagina os aromas. E aqui tem uma promoção, olha, vai sair por R$ 57,99 cada uma das fragrâncias, tá? Não é vendido as duas na mesma caixa, não, tá, pessoal? Isso é preço exclusivo de pré-lançamento, tá? Com R$ 41 de lucro. Garanta seu estoque já nessa campanha, tá? E a cada fragrância Attraction One, você leva grátis essa Necessaire One branca, 100% poliéster e bonitinha. Então, ó, e outra informação, esses perfumes, eles são Attraction One, são Eau de Parfum, gente, eles são muito mais concentrados do que uma colônia normal, comum, tá? O da embalagem branca, ele é fresco e tem as notas cítrico-ervas, ele é da Camille Olfativo de cítrico-ervas. O da embalagem preta, que é o intenso, ele é madeira adocicada. Eu já tô amando só de saber isso. Vou pedir com certeza. Aproveite, pessoal. Isso é um mega lançamento. Outro lançamento desta campanha, que também acumula 500 pontos no meu mundo Avon. Cada fragrância que você comprar desse lançamento, que é só o Absolute by Exclusive que vai valer essa pontuação. Só para destacar, não é toda a linha, tá, pessoal? É somente o lançamento, que é o Absolute by Exclusive, que vai valer 500 pontos por unidade. Comprou um Absolute desse novo, você ganha uma amostra dele de 4 ml para você usar para demonstração. E mais uma vez, as notas desse perfume, ela é uma a nota de topo. É o frescor do limão italiano. A nota de corpo é um oud raro, ingrediente da perfumaria. E fundo luxuoso, acorde de Amber Max. Outra informação, gente. Este ingrediente chamado Oud, como já está dizendo ali, é um ingrediente raríssimo na perfumaria
e ele é altamente assim caro. Então, gente, a gente não vê que é uma perfumaria fina, sofisticada, de luxo. Então, vamos aproveitar que a gente tem essa maravilha, tá? Que é um eau de toilette para os homens de R$ 40,99 com 45 de lucro. Por cento de lucro, gente. Tá muito bom o preço. E olha o frasco, que coisa linda. Eu achei lindo e já também tô curiosa para sentir esse perfume na minha pele. Aqui nós temos sobre o Minha Avon, que todo mundo já conhece. Aqui temos aqui, ó, o Instituto Avon tá com mais outra garrafa em Nova Oé para apoiar o Instituto, tá? A garrafa tem 15% de lucro e você paga R$ 13,59 e 100% do lucro da Avon sobre o produto desta página, ele é revestido para a causa do Instituto, ou seja, o valor que você vai estar pagando na garrafa, ele vai integralmente para o Instituto. A Avon não fica com nada, você ganha, você compra a garrafa, né? É um modo simbólico e você, na verdade, vai estar doando esse valor todo para o Instituto, porque vai 100% desse lucro, entendeu? Muito legal. Muito bom, vamos apoiar. Revistas importante, pessoal. Eu sei que no momento ninguém está usando muitas revistas para trabalhar, mas é sempre bom você pegar algumas extras a mais, porque vai que algum cliente não usa internet, não quer olhar o digital, então é bom sempre ter alguma em reserva. Os auxiliares de negócios. Aqui mais um produto que também consta no grupo do Seleção dos Campeões. Cada caixinha com 7 doses concentradas desse preenchimento facial, você acumula 500 pontos se você bater o seu objetivo de vendas. E a cada 2 caixas dessas ampolas, você ganha grátis 2 Renew sabonete em gel de 30 gramas. Ou seja, para você ganhar os 2 réus de 30 gramas, você tem que comprar duas caixinhas de 7 doses, entendeu? Então aproveita, quem tem cliente aproveita que o preço está ótimo. Aqui temos também vitamina C ou ácido hialurônico? Independente de qual você escolher, eu escolheria os dois, porque os dois são ótimos e o kit está maravilhoso. Olha a oferta, gente, são 3 produtos por R$ 83,90 e o do outro R$ 89,90. Isso está ótimo o preço, tá dado. O lucro daí, aqui está informando que o lucro da venda desse kit é R$ 50, mas se você for somar o valor de cada um dos produtos com preço cheio e conseguir vender pelo preço cheio, o seu lucro aumenta mais ainda. É só você conseguir a cliente certa que compre com os preços cheios, que aí aumenta mais ainda o seu lucro. E mesmo assim, R$ 50 de lucro é um ótimo lucro, tá? Outro produto, a menor preço do ano, a contra a flacidez do rosto, pescoço e colo. O Renew Clinical Firm Lift e Firmeza. Ele é um sérum facial em creme. Isso é uma inovação, que até hoje eu sempre ouvi falar que sérum era em gel. Mas esse é de um diferencial para quem não gosta muito de sérum. A Avon trouxe esse sérum em creme, que eu acho que é melhor para quem não gosta do gel, no caso, né? Então tá com preço bem legal. Outro produto, ó. Continuem as ofertas boas aqui, ó. Olha o Renew Gel de sabonete de limpeza, tá muito barato, esse preço tá ótimo, vale a pena. Temos mais ofertas de Renew Pollution Protect, também com preço bem legal, tá? Deixa eu só ver aqui que eu não vi. Batons também, um preço ótimo. Mais um, ó, aqui, ó, campeão da Seleção dos Campeões, ó. Aqui nessa oferta, gente, é só o Super Extend que tá valendo 200 pontos. Cada unidade que você comprar, tá? O Super Choque Max não vai ter esses pontos de 200 pontos e nem a caneta delineadora, é só o da embalagem amarelinha que vai valer 200 pontos se você bater sua meta de venda, tá? Aqui temos vários esmaltes, novas cores do Procolor, bem bonitas as cores, tá? E tem novas cores também do esmalte Pro Gel Cor e Brilho, tem mais novas cores ali também. Deixa eu ver se tem mais alguma outra, acho que só. Não esqueça, os esmaltes ProGel e o ProColor, cada unidade você ganha 200 pontos se você bater seu objetivo de venda. É só ficar atento para ganhar bastante pontuação. Aqui tem ofertas de água de micelar. Olha esse kit de espinha, gente, tá muito bom. Ó, 3 produtos por R$ 23, tá ótimo. E olha aqui, ó, agora ou nunca, batom é o Creme Delicious Matte, aquele batom cremoso, né?
e mate da Colortrend, maravilhoso. Aqui outras ofertas de maquiagem da Colortrend, com até 70% de desconto. Olha isso, gente, leve 4 ou mais por R$ 3,99. Tá muito barato esses batons para quem tem clientela. É a hora de lucrar, é agora. Olha os pó compactos, gente. Na compra do pó compacto, leve o refil por R$ 7,69. São 50, são até 51% de lucro, gente. É muito lucro no bolso. Esses preços que são bons para aproveitar, para você lucrar cada vez mais, tá? Aqui tem também, deixa eu ver, kit de fragrâncias com até 51% de lucro, gente. Olha isso, dois perfumes, um feminino, um masculino e mais a loção, por R$ 52,99. E o Luísa Brunet Intensa e mais o Luísa Brunet by Luísa, por R$ 54. Gente, está muito bom e ganha grátis. Cada kit que você comprar, você leva grátis essa exclusiva em black shampoo, cabelo e corpo. Que tu pode vender separado ou tu pode fazer kit com o perfume masculino. Muito bom. Aqui mais ofertas. Olha o Surreal Utopia, quanto tá, um preço ótimo. Os outros dois ao lado aí também com preço ótimo. Mais ofertas muito boas aqui. Outras ofertas tradicionais. Esses Aquavibes de litro também estão com preço ótimo aqui, gente. Olha isso, R$ 21,99 a cada duas unidades. Esse Aquavibe é ótimo para você não só usar no corpo, mas para passar na cortina, na toalha de banho, na roupa de cama, para deixar o seu quarto e sua casa toda cheirosa. Muita gente faz isso, sabia? É uma dica. Aproveita esse litro que dá para você perfumar a casa inteira com ele. Mais perfumes, não, mais produtos da linha Baby, linha Von Care, linha Soft Smooth, que é a linha de depilatórios. Olha os depilatórios, gente, está muito barato, R$ 9,99 a cada duas unidades. E você pode escolher qual delas você quer levar. Muito bom, gente, está um preço muito bom mesmo, tá? Aqui tem um, já se preparando para o verão, que costuma sempre ter muito problema de falta de protetor solar, gente. Quem gosta de se antecipar, já garante esse kit com 9 itens. Olha, um é grátis, são 10 itens, sendo que um é de brinde, que é esse fator 60 de corpo e rosto ali. De corpo, no caso, né? Corpo e rosto, né? Ele diz que é os dois. Esse kit é R$ 89,90 com 9 unidades, que seja 10. Cada um vai sair a 8,90. Gente, é muito, muito lucro. R$ 8,99. Você tem 62% de desconto. Você garante o teu estoque antes e vende no, pro, perto do verão. Garantia que a sua clientela vai procurar e às vezes está em falta. Então, ó, garanta desde já. Ótimos preços. Lincanto também, ó, com 35% de desconto, ó. Tem os refis. Desodorantes em aerossol, tem aqueles kits que você monta escolhendo quais você quer, né? Tantos roll-ons com mais tantos aerossóis, e aí tu pode escolher as fragrâncias. Aqui também, ó. Ótimas ofertas de desodorantes roll-on e spray. Linha para cabelo também. Olha a linha Argan, tá com preço muito bom, olha. R$ 18,99 com 40% de desconto, olha. Espetacular. E olha os kits de shampoo e condicionador por R$ 19,99 o kit. Tá muito bom o preço, gente. Não vamos deixar passar isso, não. Olha, a tintura da coloração da Avon também tá com promoção muito boa. No lançamento a gente pagou acho que R$ 7,99 em cada unidade ou cada duas. Aqui você levando três ou mais, você vai pagar mais barato ainda e seu lucro é maior, né? E para lançamento de moda e casa, ó, temos Dia das Crianças chegando aí, tá? Temos essa nova slime. A massinha divertida do momento. A garotada adora esse tipo de brinquedo, tá? E você comprando 3 unidades por R$ 9,99 cada, é o slime. É uma massinha de tipo uma geleca, né? Para quem conhece, na minha época a gente chamava de geleca, agora eles chamam de slime. Mas é bem bonitinho, ó. Tem com glitter e tem sem glitter. Muito legalzinho, o preço tá acessível, tá bem legal. Agora a linha infantil, ó, linha Kids, tem várias. Produtinhos com preços muito bons. Tem essa linha para o Dia das Crianças. Esse kit de lançamento deixa eu ver, ó. Esse kit a cada 4 produtos dessa página, tá? Dessa página que você adquirir,
Você leva grátis um jogo Adivinha. Olha que legal. Então, você comprou quatro produtinhos aqui desse kit, ou dessas páginas. A cada quatro que você comprar, você vai ganhar esse joguinho de Adivinha. Bem legal para a criançada poder se divertir e ficar cheirosa. Aqui temos a garrafinha da Minnie, do Mickey. Achei fofa essa garrafinha. Com certeza, eu acho que eu vou pegar uma para mim, ou as duas, porque eu achei elas muito fofas. E olha o preço, gente. Está com 30% de desconto. Está muito barato. E mais uma vez, retornando os produtos da Disney, ó, o conjunto de quatro pratos Disney, a caneca de cerâmica que todo mundo pediu tá aí de volta, as travessas também, com kit com três assadeiras. E é isso aí, pessoal, as garrafinhas, tá com muito preço legal. Valendo muito a pena para quem queria e não conseguiu nas outras campanhas, agora talvez você consiga. Então, peça logo o seu. Divulga para seus clientes. Aqui nós temos os outlet da campanha 17. Olha, tem relógio, tem chinelo, tem tênis, tem roupa, tem calça boxer, batons de várias linhas, esmalte. Entendeu? Tá muito bom. Até aquele Avon Show Glow Duo Sombra. Tá muito barato. Olha, R$14,99. Com certeza eu vou comprar todos, se o estoque ainda permitir que tenha lá, né? E olha esses iluminadores em bastão, também tá com preço ótimo. Se Deus quiser, eu vou conseguir comprar eles. Eu vou ver se eu compro todos eles para pronta entrega, porque olha, muito bom esses produtos. Mais ofertas, olha aqui, ó, gente, Exclusive in Black shampoo, cabelo e corpo por R$3,99. Se Deus quiser, ainda vai ter estoque quando eu pedir. Tem que ter, né? E outros produtos também. Aqui temos o meu Mundo Avon, três formas de conquistar pontos e resgatar. Tirando todas as que eu já falei, né? Você pode indicar nova revendedora para você garantir que ela cumpra tudo certinho, você ganhe 5 mil pontos. No caso, se a sua revendedora que você indicou, ela se cadastrou pelo seu link de revendedora, além dos 5 mil pontos você pode ganhar, você vai ganhar 1.000 pontos extras no meu Mundo Avon. Se ela se cadastrou pelo seu link de revendedora, para ela se cadastrar automaticamente, e aí ela cumprindo todos os requisitos das seis campanhas, você ganha no total 6 mil pontos, tá? Você mantendo as suas vendas em alta, você batendo as metas, você ganha pontuação nos produtos do Meu Mundo Avon e mais 1.000 pontos selecionados. De maquiagem vale 200 pontos, ou seja, a cada cinco produtos de maquiagem que você comprar, você está juntando 1.000 pontos, né? E todos os produtos valem pontos atingindo o seu objetivo de vendas na campanha 17. Na nova Farol Rebel Diva vale 1.500 pontos, como eu acabei de falar para vocês. Então, com um perfume e com cinco produtos de maquiagem que fazem parte da seleção dos campeões, você já junta 2.500 pontos. E o Fidelidade, que é o que está todo mundo ansioso para receber, que é as campanhas da 13 a 17, quem cumprir tudo certinho, pelo menos enviar pedido e bater o objetivo de vendas, vai no final ser recompensado com 11 mil pontos pela Avon. E ganha mais 1.000 pontos extras para resgatar as canecas em cada campanha, tá? São quatro canecas, então a cada três campanhas você vai receber 1.000 pontos. Como aqui mesmo está explicando, ó. Campanha, a primeira campanha da sua nova indicada. Você já recebe 1.000 pontos se ela enviar e pagar o pedido. Aí na segunda você não recebe nada, nem ela. Mas na terceira campanha da sua nova revendedora, a madrinha ganha 1.000 pontos de novo, se a revendedora enviou e pagou os três primeiros pedidos certinho. E a nova revendedora vai ganhar 1.000 pontos nessa terceira campanha. Aí somente na sexta campanha, que é a última, que é a reta final da revendedora nova, você que é madrinha recebe os 3.000 pontos que restam e a sua indicada vai receber os 4.000 pontos que restam e mais uma caneta de brinde, que é caneta da empreendedora, tá? E no final, o super prêmio de 5.000 pontos, a revendedora nova e a revendedora que indicou, ambas ganham 5 mil pontos, sendo que você, que é madrinha, vai ganhar, olha aqui, ó, pontos extras. Faça indicações com o seu link personalizado de cadastro Avon e ganhe 1.000 pontos. Essa pontuação vale só para madrinha, não vale para indicada, é só para madrinha. Então, divulgue o seu link para suas possíveis, indicadas para você conseguir ganhar bastante ponto e ajude elas a
cumprir tudo certinho. E finalizando aqui, ó, pré-lançamento da campanha de Natal, campanha 19, gente. Novidades que vem por aí. Prepare-se para as novidades de encanto com preço especial para experimentar e demonstrar. Pelo que eu estou vendo aqui, gente, vai mudar as embalagens da linha Encanto. Essas aqui são loções hidratantes de 200 ml. Você pode comprar uma de cada, que aqui diz, ó, tá com 68% de desconto e é limitado a uma unidade por coleção da por revendedor. Ou seja, você pode comprar uma unidade de cada para você usar como demonstrador para os seus clientes. E o preço tá ótimo, vale muito a pena, tá bom? Então, ó, você que assistiu esse vídeo aqui até o final, até agora comigo, coloca aí hashtag finalmente campanha 17, para eu saber que você assistiu o vídeo aqui até o final e deixa aí teu comentário o que que você achou de todos os lançamentos bombásticos que a gente tem nessa campanha. E me diz o que que você pretende aproveitar e fazer estoque ou comprar para fazer pronta entrega, para não esperar o cliente pedir, você já ter na mão para oferecer para o cliente. Comenta aí o que que você pretende comprar dessa campanha para aproveitar o preço, a pontuação do programa do Seleção dos Campeões e as ofertas maravilhosas que a gente tem, ok? Obrigada por me acompanhar aqui até agora e um beijo e até o próximo vídeo. Tchauzinho!